Fala galera, Neo na Parada sempre trazendo conteúdo de Clash of Clans pra vocês. E hoje estamos aqui na minha vila pra mostrar pra vocês como eu finalizo o mês aí, né? Coleta aí as recompensas do bilhete dourado e dos jogos do clã também. Deixa aí pra coletar no último dia, aí faltando 12 horas e 35 minutos. Pra se acontecer alguma coisa, vir alguma atualização, vir algum evento aí, a gente consegue ter o maior proveito, beleza? Então vamos começar, sempre começo aqui pelo passe. Porque o passe aí, a gente quase não coletou nada esse mês todo, então tem muita coisa aqui pra gente fazer. E começando aqui pela skin, né? Deixei pra gravar aqui com vocês, coletar aqui no último dia do mês. Eu acho que essa skin do Grande Guardião aí é a mais top do jogo. Vou botar ela aqui. Aí, top demais. Grande Guardião, cadê aqui? Vamos puxar ele pra cá. Grande Guardião, Mestre Grande Guardião. Eu até cheguei a desenhar o mestre, galera. Vocês vieram, né? Ou vocês viram, né? Na verdade. Porra, gente, não sabe nem gravar mais. É, vira pra cá. Aí, beleza. Desenhei o Grande Guardião aí. Trouxe vídeo aqui pro canal. Postei lá no Instagram. Até a Supercell reportou lá no Facebook. Foi bacana demais lá no Twitter também. Mas, enfim. Vamos pro objetivo desse vídeo. Continuar coletando aqui, né? Sem enrolação. Tem aqui um livro dos heróis. Como vocês podem ver, todos os meus heróis estão full. Vou dar um link aqui pra vocês. Todos os heróis full e todos os pets full. Então não tenho o que fazer. Não sei se eu tenho, consegui. Coletei, beleza. Livro dos feitiços, eu também tô full. Então não tenho o que fazer, tem que vender por 50 gemas. Vamos fazer o que, né? Poção de herói, 10 gemas. Poção de heróis, 10 gemas. Pá de obstáculo, 50 gemas, é claro, né? Esse elixir, vou coletar depois. Elixir negro também. Livro da luta, eu acabei de deixar o lab full de novo. Finalmente aí, tava maximizando o Golem, que eu até trouxe o vídeo aí pra vocês. Então, Golemzão full, né? Eu não sei se eu vou ter livro dos feitiços ainda. Ou livro da luta, não tem. Beleza. Runa de Elixir Negro, coletei. Poção de pesquisa, coletei, eu usei algumas, né? Poção de treino. Deixa aqui que depois eu vou usar, vou dar aquela farmada. Poção de... também não gosto de vender isso aqui não, tá? Eu gosto de usar. Mas se bem que eu tenho 3 consultores parados... Enfim, nem vale a pena, vou deixar aqui, vou dar aquela farmada monstra e completo aí depois. Ouro, a gente coleta depois, super poção, vender. Runa de Elixir, não vou usar essa runa, tem muito muro. Runa de Elixir da base do construtor, 50 gemas. Eu tô full base, galera, vocês sabem aí já, né? Eu trouxe alguns vídeos aí, então tá faltando só muro. E eu não tô com pressa aí, prefiro as 50 gemas. Deixa esses muros aí, nem jogo nessa base. Vamos lá, cadê? Aqui. Runa de Elixir do Construtor. Então, vender. Poção da Torre do Relógio. Também vender. Livro das Construções. Opa, esse aí tem que resgatar. Vender. Anel de Muro. Não vendeu o anel, né? Igual o Mito Marinal aí, vocês conhecem. Mas é isso aí. Poção aqui. Vender também. Beleza. Praticamente sobrou só recurso. E agora eu vou terminar aqui. Vou partir agora para os jogos do clã. Fiz 4 mil pontos aí, né? Muito mito. Então aqui eu tenho já que usar um livro das construções. Então para poder coletar isso aqui, né? Eu vou tentar aí usar o máximo. Porque mês que vem eu não sei se vou comprar o bilhete dourado. Enfim, teve aquele skin monstro e eu já tô quase full. Basicamente aí tô com a vila muito upada. E deixa aí nos comentários se você vai comprar o passe, se você gostou da skin. Eu até mostrei nas redes sociais. Postei aqui no canal também, na aba comunidade aí, pra quem viu. Mas enfim, vamos voltar aqui no que é a história de gastar esse livro, né? 2000 anos depois. Eu prefiro, eu pretendo aí gastar nesse canhão. Vou deixar o máximo maximizado aí pra liga. Porque o morteiro aqui, o morteiro não vai defender muita coisa, enfim. A única coisa que vai mudar é que o balão, né? Mas é melhor os canhões, porque defende a campeã real. A habilidade dela não consegue levar todos. E canhãozinho nível 19 já cai para habilidade aí da campeã, então já dá aquele agilizada monstra, né? Falta aqui 14 milhões, eu tenho 9, mas eu acho que eu tenho recurso aqui. Bora lá. 12 milhões, tenho recurso no passe. Creio que tem que dar. 3 com 12 dá 15, dá, beleza. Então é isso aí mesmo. Então, bora lá. 1.500, viu? Cadê o 13? Não falta mais 1.500, beleza. 14.500. Então vou colocar já logo esse morteiro ou esse canhãozinho aqui. Beleza. Vou usar aqui o livro, né? Então maximizado aí. Nosso canhão nível 20. Top, já temos 2. Tem esse aqui indo pro nível 20 já.
E agora a gente gasta mais foco nesse canhão aí. Então, como eu tenho a recompensa extra, eu ainda tenho que pegar essa runa de elixir. Mas eu preciso aqui gastar então. E como eu falei pra vocês, estou praticamente full. E a única forma de gastar elixir nessa vila é nos muros. Então eu vou ter que torrar. Será que vai abrir aqui mesmo? Aí, beleza. Vamos ter que torrar recursos de elixir nesses muros aqui. Então, para isso, vamos poder gastar a nossa runa que temos aqui guardada. Vamos usar ela. Beleza. Botar muro aí, aproveitar o desconto, né? Então, passo quase finalizando aí no último dia, monstro. Tá mais um ainda. Mais 13 muros, galera. Cê é louco, é muito muro, gente. Tem mais 12 ainda para fazer. Quero acabar esses muros logo, para poder estar subindo para lendário aí, para trazer controle para vocês. Então, aqui. 20 gemas, poçãozinha, né? Mita demais aí. 40 gemas, tô com o lab full, então não vou coletar essa recompensa por agora. Aqui 50 gemas, aqui 50 gemas. Eu já tenho aquela outra para gastar, então, enfim, não vou usar muito isso aí. O livro, né? Padrão. Coletando. Beleza, fechou. Tem esse livro aqui, tem essa runa, na verdade, e tem a do passe. Eu vou coletar a do passe primeiro, porque se der alguma doença, né? Nunca se sabe. Pelo menos eu consigo resgatar depois. Então, resgatado. É. Então, vamos encher e gastar essa runa aí. 3.200, vai ter que... Enfim, tem o que fazer, né? Vamos jogar esse lixo fora aí. É isso aí. Enchendo aqui, mais 20 milhões. Então, bora lá. Muros. Muros. E mais muros. Beleza, faltou quantos? Monstro, hein? 9 murinho dá pra farmar um por dia aí. Final da liga tá full. Já dá pra focar na liga lendária. Então, vou coletar aqui. Vou deixar essa guardada aí, nunca se sabe. E outra coisa que a gente tem que coletar são esses eventos aqui. Acabei não fazendo todos, né? Mais 50 gemas, né? Não tem o que fazer. Não tem mais tropas. Essa poçãozinha de 20 gemas também. E é isso aí, né? Outra coisa também que a gente tem em nossa vila, galera, para poder gastar, é aqui, ó. O nosso querido martelo. Martelo das construções, que ajuda demais. Então, finalizando aqui nossas torres arqueiras, dando aquela martelada monstra, né? Então, todas as torres arqueiras full, finalmente, né? Depois de 300 milhões de anos. E na loja, tem mais um martelo esperando a gente aqui, ó. Martelo das construções, meu parceiro. Isso aí mesmo, beleza. Ainda sobrou mais 136 medalhas que dá para comprar daqui a 7 dias. Daqui a 7 dias a gente usa mais outro martelo aí. Como eu falei para vocês, não vou focar nesses canhões, por mais que eles demoram mais. Aqui é 14 dias e 9 horas. E o nosso canhão aqui é 13 dias e 14 horas. Eu prefiro focar no canhão para poder defender melhor na liga. Então, dando aquela martelada monstra, beleza. Martela aí. E é isso aí, mais um canhãozinho top aí pra gente já. E como eu quero defender bem na liga, eu vou fazer outra coisa. Eu vou gastar esse livro que eu coletei e essa runa de elixir. Ih, não tem runa de ouro? Para, né? Ih, não tem runa de ouro, hein? Deu ruim, galera, deu ruim. Não vai ter como fazer isso. Mas enfim, eu vou farmar aqui. Eu vou botar esse canhãozinho, já uso aquele livro das construções. E é isso aí. Beleza, então é terminar agora de coletar o passe aí, né? Tem que fazer, coletar esse recurso, recurso do construtor, consigo coletar, elixir negro, vender, elixir normal, coletar, elixir negro, vender também, tô, vai transbordar elixir aí. Esse aqui eu vou deixar para coletar em off, porque eu preciso realmente utilizar, sempre é importante aí poção de treino, então farm aí é monstro, né? E essa poção do construtor também, vou dar aquela agilizada para amanhã ter construtor disponível. Vender, coletar, beleza. Deu para fazer mais um muro? Top, hein? Top, top, top. Agora então falta 8 muros. E é isso aí, galera. Tô basicamente full, né? Então tá faltando só esses canhões. Tem esse aqui que tá um pouco atrasado, mas logo, logo a gente finaliza aí. E na próxima liga aí, então, os martelos vai ser para finalizar esses morteiros. E finalizar esse canhãozinho atrasado. Então vão ser 4 martelos e é isso aí. Então dá pra finalizar a vila. E basicamente aí, início de dezembro eu já tô full, né? Tem só mais armadilhas aqui. Nossas armadilhas aí vai nesse mês aí, tranquilo.
sem passe mesmo. E é isso aí, galera. Vim trazer pra vocês aí como eu finalizo o passe aqui, final de mês. Daqui a pouco aí a gente já tá com a vila maximizada. Inclusive, vou focar hoje nesses dois canhões que estão faltando. Vou dar aquela farmada monstra. E logo, logo, tamo full aí. Vamos subir pra lendária, trazer conteúdo pra vocês. Então, já se inscreva nesse canal. Já deixa o like aí pra apoiar. E é isso aí. Valeu, falou e até a próxima.